Oi, gente, tudo bem? Iniciando mais um vlog aqui pra vocês. Hoje eu vou gravar pra vocês um pouquinho do nosso dia hoje, da nossa segunda-feira, o que que a gente vai fazer por aqui, tá bom? Gente, antes de começar esse vídeo, já quero agradecer a todo mundo que me acompanha aqui no canal. A gente bateu a meta de 6 mil inscritos. Eu tô muito feliz. Muito obrigada a todo mundo pelo carinho de vocês, sempre estão por aqui. E é isso, gente. Muito obrigada de verdade. Agora vamos rumos a 7 mil, né? Então já deixa o like, se inscreve aqui no canal. Você que tá vendo o vídeo não é inscrito para fazer parte dessa família, tá bom? Eu sempre tô por aqui. Gente, eu garanto, sou uma pessoa muito legal. E é isso, gente. Então, bora lá. Eu vou começar esse vídeo falando pra vocês sobre a nossa viagem, né? Você já deve ter visto aí pelo título que a nossa viagem foi adiada. Bom, gente, a gente ia viajar esse mês de dezembro, mas, enfim, algumas coisas não deram certo, algumas coisas saiu fora do planejado, mas, enfim. Mas a nossa viagem ainda tá de pé. A gente vai viajar mês de janeiro. Esse mês não deu, a gente ia passar Natal lá com a família, mas aconteceram algumas coisas que nos impediram. Mas Deus sabe de todas as coisas, né? Então, se deu alguma coisa errada pra gente não ir, talvez Deus está trabalhando, né? Talvez Deus não quis que a gente viajasse esse mês. E ele deve estar preparando alguma coisa bem melhor, né? Pra mês que vem. E se a gente fosse esse mês também de dezembro, ia ser uma viagem meio que corrida. A gente não tinha ainda preparado algumas coisas, enfim, meio que tava uma viagem assim, corrida. Então agora a gente vai ganhar mais tempo para nos organizar bem melhor. E é isso, gente. Só queria vir falar para vocês que a nossa viagem foi adiada para mês que vem, mês de janeiro de 2021. E é isso. Não tô triste. Eu não tô triste. Tô feliz porque a nossa viagem não foi cancelada, ela foi adiada. E eu tenho certeza que Deus está trabalhando na nossa vida, Deus está no controle de tudo, então eu entrego nas mãos deles. Eu aprendi uma coisa que murmurar não faz bem, então eu vou deixar Deus agir, né? Vou deixar Deus agir na nossa vida. Se Ele não quis pra gente viajar esse mês, então a gente não vai viajar esse mês. Então é isso, gente. Aí eu vou gravar pra vocês um pouquinho dessa segunda-feira, tá? Eu tô toda arrumada assim, ó, porque eu tava gravando, eu tava tirando foto pro Instagram. Também gravei um videozinho bem legal lá no Instagram. Então se você não me segue lá, já me segue, que é @eusorayamartins, que lá sempre eu tô postando as histórias pra vocês. Quando eu não tô gravando conteúdo aqui no YouTube, eu sempre tô gravando lá no Instagram. Então me acompanhem lá, gente, que eu posto várias coisinhas legais. Meu braço cansou. Ah, eu comprei minha mala também, ó. Tá aqui, bem pequenininha, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, gente, eu comprei essa mala aqui que eu achei ela muito fofinha. Ela tem vários bolsos, tem bolso aqui na frente, tem bolso do lado, tem outro bolso lá na frente. Ela é assim, ó. Eu achei ela pequenininha, mas enfim, acho que dá pra levar as coisas. Então, quando eu começar a organizar as roupas, tudo direitinho, vocês vão ver se vai dar ou não, se precisa comprar outra mala. Enfim, mas por enquanto, comprei essa daí. As crianças estão aqui. Nikito, dá oi. Oi. O Arthur, dá bom dia, filho. Bom dia. Estão fazendo o que aí? Fazendo coisas. Desenhos? Cadê o do Nicolas? Dá um pra ele pintar também. Aqui, filho. Olha. Pinta, filho. Pinta. Não quer? Ele fez uma pesquisa. É? Bom, gente, eu vou aproveitar que o Nicolas tá aqui brincando com o Arthur. Vou lavar umas loucinhas que tem pra lavar. Ó, tem essas louças aqui pra lavar, que foi da janta ontem. E eu dormi e não lavei louças, então ficou tudo pra lavar hoje. E terminando de lavar a louça, eu tenho que ir no mercado comprar fruta pras crianças, que acabou a fruta deles. Então eu vou lá daqui a pouco pra comprar. E é isso, gente. Então, vou pegar aqui meu tripé para começar a lavar essas louças e dar uma organizada de leve aqui na cozinha. Não tem muita coisa para fazer, não. E tem umas roupas para dobrar. Eu acho que eu vou dobrar. Acho não, né? Tem que dobrar, porque se eu não fizer, quem vai fazer? Me fala. Ninguém, né? Então, vou lavar essas louças aqui. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가
널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서. Bom, gente, acabei de organizar aqui a cozinha. Lavei louças, ó. Limpei a pia, fogão também deu uma limpadinha e coloquei esse paninho aqui. Limpei aqui também, ó, varri chão. Enfim, gente, a cozinha tá organizada. Vou aproveitar, já vou tirar aqui um feijão pra descongelar, pra fazer daqui a pouco. Feijãozinho, eu sempre congelo meu feijão nesses potinhos, ó. Eu gosto muito, então já congelo pra semana. Aqui tem um potinhozinho aqui também. Só tem três, já tá acabando. Então, quando acabar o último, eu cozinho feijão e boto pra congelar novamente. Isso, acho que eu vou colocar lá fora porque tá sol, acho que descongela mais rápido. Eu não gosto de descongelar no micro-ondas, eu sempre gosto de deixar ele descongelando aqui mesmo sozinho. E eu vou deixar ele lá fora porque tá sol, então o processo é mais rápido. Gente, eu sou a louca do pano de prato. Eu tava arrumando ali e vi que tem muito pano de prato, deixa eu mostrar pra vocês aqui. Ai, gente, sério, eu amo pano de prato, eu deixo guardado um tempão. Aí depois que eu vou lembrar que eu tenho pano de prato. Arrumando ali meu armário e vi que tem bastante pano de prato. Eu nem sabia, gente, ó. Tem muito. Olha esse aqui que lindo. Tem um mais estampadinho. Tem um mais lindo do que o outro. Olha esse aqui. Muito bonito. Aí tem esse aqui também, que eu achei ele muito fofo. Ó. Tem muito paninho de prato. Eu tenho que arrumar um lugarzinho pra colocar meus paninhos. Tem muito. E agora eu vou fazer o quê? Vou dar um banho no Nicolas, porque ele tá bem sujo, ele tava brincando ali no chão, então ele tá todo sujo. Vou dar um banho nele pra gente ir no mercado. Ele já tá aqui, gente, ele gosta dessa parte aqui do armário, ó. De ficar bagunçando as minhas coisas, ele bagunça tudo, né? Você bagunça tudo, né? Ele fica aqui nesse armário, ele bate porta, ele tira tudo do armário, joga tudo no chão, fica uma bagunça. Ele tá numa fase que tá muito levadinho, ninguém segura. E tá andando agora pela casa, então já viu, né? Agora eu vou dar um banho nele e quando a gente voltar do mercado, eu vou colocar ele pra dormir. Vamos tomar banho? Vamos tomar banho, vamos tomar banho. Olha quem já tomou um banho gostoso, penteou o cabelo, que cheiroso, gente! Coloquei shortinho, camiseta porque tá calor. Coloquei esse chinelinho aqui do Mundo Bita que ele já tá até perdendo, olha isso, gente. Bom, gente, agora eu vou no mercado comprar algumas coisinhas. Quando eu voltar eu vou dar um lanchinho pra ele e colocar ele pra dormir, né? Você tá procurando peitinho, né, filho? Deep in the shadow. I know it's hard to put one foot in front of the other. So far is the echo. Where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find our words to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me.
gente, cheguei em casa cansada. Tá um absurdo de caro as coisas no mercado, gente, sério. Tá cada dia pior. Tá cada dia mais caro as coisas, nossa. A gente ia no mercado com 100 reais, a gente comprava muita coisa. Agora não tá comprando muita coisa, sério. A situação está complicada. Eu espero que o ano de 2020 seja um ano abençoado. Um ano apenas de vitória, né? Porque esse ano de 2020 foi um ano de luta. Meu Deus, tá complicado as coisas. Eu vou beber minha água. Tô com muita sede, tá muito calor lá fora. Beber a minha água. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Já tá ali, ó. Vou já mostrar pra vocês o que eu comprei. Bom, essa aqui foi as coisinhas que eu comprei. Eu falei que eu ia comprar só frutinha pra eles, que tava faltando. Não comprei também muita quantidade pra não estragar. Comprei esse saco aqui de laranja pra fazer suquinho pro Arthur. O Nicolas não toma dessa laranja aqui, porque é muito ácida. E eu dou pra ele daquela da laranja lima. Aí comprei mamão. Eu comprei eles um pouquinho durinho pra não estragar. Comprei 3 mamão. Comprei aqui pera. Também comprei durinho. Ó, ela não tá muito mole. Se comprar muito mole, ela estraga rápido. Aí comprei 4. 2 pro Arthur, 2 pro Nicolas. Mamão, o Arthur não curte muito. O Nicolas gosta mais. Então comprei 3 só. Aí comprei banana, porque os dois comem banana. Em sério, então eu sempre tenho que comprar uma quantidade maior de banana. Aí aqui tem esse saco de maçã, que tá mais em conta do que comprar maçã mesmo por unidade. Então esse saco de maçã tava super em conta de comprar. Aí comprei esses dois potinhos de salada de fruta. Vem só a frutinha cortada, não vem nem leite condensado, nem creme de leite. Já vem só as frutinhas assim picadinho. Eu achei muito legal, muito prático, ó. Comprei cada um, foi R$4,55, aí eu comprei 2, que é pro Arthur, e esse aqui é pro Nicolas. Comprei uva também, que o Nicolas ama uva, o Arthur também, então pros dois. E aqui também comprei uma carteirinha de ovo, porque já tinha acabado e eu gosto muito de comer ovo. Então essas foram as minhas comprinhas aqui de mercado, gente. Que foi? Ah, que foi? Gente, coloquei aqui, ó, as frutinhas no pratinho, agora eu vou dar pra ele. Toda vez que ele vê alguma coisa assim no pratinho, ele fica nham, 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 nham. Ele já sabe que é comida, né? Nham, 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 nham. É? Que gostoso! Que delícia! Gostoso, né? Coloquei também aqui no pratinho pro Arthur, né? Você vai fazer o que depois que terminar de comer isso aí? Estudar. Estudar, tem que estudar, né? Pode ter preguiça não, igual você tem preguiça de estudar. Não pode ter preguiça de estudar. Aqui o seu, ó. O seu tá aqui. Esse aqui é do Arthur, do irmão. Eu deixo, ele pode pegar. O Arthur está estudando agora. Passei uma atividade aqui para ele fazer. Enquanto eu vou colocar o Nicolas para dormir. Primeiro, você tem que colocar o nome. Você já colocou, né? E agora você vai pegar um livro e vai escrever 4 palavras com 4 sílabas. Tá? Então faz aí que daqui a pouco eu volto. Bom, gente, agora são 12h. Eu já dei a comidinha do Nicolas, o Arthur tá almoçando, eu vou almoçar agora também. Aqui, ó, tem peixinho, arroz, feijão, fiz um vinagrete também. E esse aqui vai ser nosso almoço. Eu vou almoçar aqui no quarto, porque tá muito calor, o ventilador tá ligado, gente, tá muito quente. Enquanto eu almoço, eu vou colocar um filme pra ver na Netflix, porque, né? E é isso, gente, eu vou almoçar e daqui a pouco eu apareço por aqui. Porque eu tô com muita fominha, o Nicolas já comeu, tá aqui fazendo bagunça na minha cama. Oi! Vamos. Bom, gente, todo mundo almoçou. Agora eu tô aqui descansando, o Nicolas tá dormindo. Ó, ele não dormiu aquela hora, ele não dormiu mais cedo, ele só dormiu agora, gente. Ele ficou enrolando, enrolando, enrolando. E agora que eu consegui colocar ele pra dormir, depois que ele almoçou. Aí deu outro banho nele, ele dormiu. E agora eu vou editar esse vídeo, porque eu tô querendo postar no canal ainda hoje, em tempo real pra vocês. Vou ver se eu consigo editar e fazer capa pra liberar pra vocês ainda hoje, às 6 horas, tá bom? Então eu vou finalizando esse vídeo.
Eu espero que vocês tenham gostado de ter acompanhado o nosso dia hoje, tá bom? Quero pedir que vocês deixem um like pra mim, que ajuda muito aqui na divulgação do nosso canal. Você que tá vendo o vídeo e não é inscrito, já se inscreva. Me siga no meu Instagram, que é @eusoraiamartins, que lá também eu sempre tô interagindo com vocês. E é isso, gente. Deixa um comentário também, o que vocês acharam do vídeo, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!